tchauzinho. Ó, tchauzinho. Antes de ser abduzida, vai. Vai logo. Vai, cabeça. Depois tem tipo escadinha. Vai. A água que tá alta aqui é essa aí, ó. Já dá pra pegar. Respira no bar. Agora tem que ir, daí não sai não. Ah não, se alguém puxar meu pé, eu morro. Você vai te segurar lá embaixo. Fabrício! É ela, rapaz, não é. Eu não sei. Não puxa o pé dela, não.